3. Não, esse de Laura aqui não quer entrar, não. Deus tá vendo essa murmuração. Ó, amiga entrou, irmão. Olá, pessoal. Vamos lá, gente. Vamos cultuar ao vivo. Ah, que legal. O pessoal tá chegando. Glória a Deus. Glória a Deus. Culto da família. Chegamos atrasados, não. Chegamos na hora certa. Tá bom demais. É bom que o pessoal que tem as igrejas abertas está voltando para cultuar de novo com a gente. Muito bem-vindo você de qualquer lugar do país. E principalmente você da nossa queridíssima Paraíba. Nós já estamos com o BAP aqui atrás. Está todo mundo pronto. Estou esperando só você chegar. Gente, nós vamos começar a cantar agora. E enquanto a gente vai cantando, tem duas formas de você cultuar com a gente. A primeira é quem está no Instagram, é indo aqui nessa setinha aqui do ladinho, ó. Nesse guarda-chuvinha armado assim de ladinho, clica nele, tá bom? E começa a chamar pessoas para assistir a live com a gente. Marca aí quantas pessoas você puder. Se tem 1.500 pessoas, se as 1.500 fizerem isso, a gente vai para 3.000 pessoas assistindo. E a gente quer muita gente assistindo esse culto hoje. Para você que está no Facebook, você vai clicar aonde tem compartilhar, compartilhar, compartilhar e ó, pum. Tá bom, gente? Manda para nós tudo aí que você puder. Ok, gente? Eu espero que você seja muito abençoado essa noite pela palavra de Deus. Para quem não está entendendo muita coisa ainda, vou explicar. Por decreto estadual, o governador aqui do estado mandou fechar todas as igrejas. Os bares estão abertos, os shoppings estão abertos. Hoje mandaram uma foto do estacionamento do shopping daqui de João Pessoa. Está lotado, mas a igreja não pode funcionar. A igreja foi proibida de funcionar. Mas, irmãos, fecharam os templos, mas esse templo aqui ninguém fecha. Esse templo aqui está aberto e vai cultuar sim ao Senhor. Eu estou na minha casa com alguns irmãos, né? Os outros irmãos estão todos em casa. É muito bom aqui também porque eu consigo cultuar não só com o pessoal da sede, mas com o pessoal do nosso campo. Muito bem, vamos lá, gente. Vamos compartilhando aí, chame todo mundo que puder. E o nosso BAP vem pra junto aqui, gente. Eu quero vocês aqui atrás dessa cadeira aqui, ó. Isso aí. Vamos lá? Vamos cantar? Oi? Dá tchau aí pro povo. Oi, André. Oi. Oi, Aline. Paz. Aí pra todo mundo aí, gente. Tá todo mundo aí. Pronto. Esse é o nosso BAP Brasa Adoração Paraíba. Vamos lá? Um, dois. Um, dois, três, vai. Nada igual, não há nada melhor a que se comparar a esperança viva. Tua presença, tua presença, Deus. Bem-vindo aqui, vem
provei e vi. Eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Tua presença. Aleluia. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Vamos ver se vocês estão afinados. Vamos lá. Aqui, ó. Agora é com vocês. Eu quero ouvir. Agora é vocês sozinhos. Coisa linda. Agora vamos lá. Mesmo ritmo. Longe do Senhor andava, no caminho de horror. Por Jesus não perguntava, nem queria seu amor. Bora abrir? Que Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois deseja te salvar. Três. Tiririlão, não, não, não. Mais uma vez. Segunda estrofe. No juízo. No juízo não pensava, nem na minha perdição. Eu quero ouvir. Desejava a eterna salvação. Porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chamo. Salva três, tiririlão, não, não, não.
Já cansado, já cansado do pecado, fui aos pés do Salvador. Cante na sua casa aí, cante aí, vá. Cante aí. Eu quero ouvir você cantando em casa. Bora. Bora, canta aí que eu quero ouvir daqui. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois deseja. Agora que eu quero cantar com a alma agora aqui, ó. Como é maravilhoso pertencer ao meu Jesus, ter a graça e o repouso e ficar aos pés da cruz. Porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te chama, pois deseja te salvar. Você que está entrando na live agora, eu vou pedir uma coisa a você, por favor, ouve aqui esse homem de Deus. Fica na live, cultua com a gente, porque isso aqui não é live de apresentação, não é live de blogueiro, também não é live que a gente vai passar o tempo todo aqui com um culto para você. O nosso culto não é para você, o nosso culto é para Deus. E nesse culto pode ser que tenha alguma coisa direcionada de Deus para você. Mas eu quero que você aqui, todos vocês que estão na live, em todas as lives aqui, cultue com a gente. Muita gente entra em live, mas na verdade entra, sai e não consegue cultuar. O que eu quero que vocês estejam aqui é junto conosco agora para cultuar ao Senhor junto com a gente. Porque se vocês conseguirem cultuar como a gente está conseguindo aqui, fecharam as portas das nossas igrejas. E outra coisa, se a gente hoje se meter à besta de fazer um culto dentro das nossas igrejas, eles querem multar a gente em 50 mil. Mas nós temos a rede social, nós temos lives, nós temos gente querendo cultuar em casa e temos gente querendo cultuar daqui também. Então, tô pedindo a você, já que entrou na live, fica aí, irmão. Eu tô com a palavra de Deus hoje quente pro seu coração. A gente tá com muita coisa para fazer, mas assim, pega a tua harpa, pega a Bíblia, senta, coloca o celularzinho na frente, ó. Se quiser comentar, comenta, mas não perde a linha do culto. Tá bom, gente? Vamos cantar? Eu quero louvar a Deus junto com você. Porque na maioria das vezes as pessoas fazem live, as pessoas entram e tal. Mas assim, se olha, a gente já está aqui com 3.200 aqui no Instagram, mais 2.600 aqui no Face, juntando os dois aqui, a gente tem o quê? Quase 5.700 pessoas, 5.800 pessoas. Cara, se 5.800 pessoas agora
derem o melhor culto para Deus, começarem a dar glória a Deus e aleluia dentro de casa, começarem a sentir a presença de Deus, gente, é algo fantástico que vai acontecer com a sua vida espiritual ainda essa noite, através dessa live, tá bom, gente? Parece que a live aqui da Adebras Paraíba está travando. Eu vou pedir a vocês da página da Adebras Paraíba, faz o seguinte, vem todo mundo para a página do Samuel Mariano. Todo mundo aí que está aí, vem para a página do Samuel Mariano e a gente vai segurar essa live. Pode ser que a internet não esteja aguentando, tá bom, gente? Ó, Samuel Mariano oficial, vai para lá e você vai assistir a nossa live lá, tá bom, gente? Vai lá, então. Vamos louvar a Deus, vamos cantar ao Senhor. Vou dizer o número para vocês, tá? Ai, que legal esse aqui, 422. Você conhece? 422. Procure aí na sua harpa cristã, a você do Facebook, compartilha a live, gente. Compartilha a live, chama pessoas para ouvir. É, aqui no Instagram o pessoal está chamando, está compartilhando. Glória a Deus. 422. Vamos cantar agora? Dó maior. No céu não entra pecado, fadiga, tristeza nem dor. Não há coração quebrantado, pois todos são cheios de amor. As nuvens da vida terrestres não podem a glória ofuscar. O reino de gozo celeste que Deus quis para nós preparar. Irei eu para linda cidade, Jesus me dará um lugar com os crentes de todas as idades. A Deus hei de sempre louvar. Do céu tenho muitas saudades, da glória que lá hei de ter. Oh, que gozo vou ter quando eu ver meu Senhor rodeado de grande esplendor. Pagar não é necessário a casa que lá hei de ter. O meu eternal vestuário no céu nunca vai se romper. Jamais viverei em pobreza, aflito no meu santo lar. Ali, cadê o violão, gente? Senta aqui do lado, violão. Eu quero escutar o violão, né? Irei eu pra linda cidade, Jesus me dará um lugar com os crentes de todas as idades. Adeus, eis. Cadê o outro violão? Tenho muitas saudades. Vai, Júnior. Da glória que lá hei de ter. Oh, que gozo vou ter quando eu ver meu Senhor rodeado de grande esplendor. No céu o luto é banido, enterros não hão de passar, oh glória. Sepulcros jamais são erguidos, lá mortos não vou encontrar. Os velhos serão transformados,
acordado nós vamos ficar. Agora tá gostoso. Qual astros por Deus espalhado no céu para sempre. Aleluia. Irei eu pra linda cidade. Canta aí na sua casa, cante. Com os crentes de todas as idades, a Deus hei de sempre louvar. Do céu tenho muitas saudades, da glória que lá hei de ter. Oh, que gozo vou ter quando eu ver meu Senhor rodeado de grande esplendor. Dá um tom aí, irmão. Isso. Que tom é esse? É sol? Quem vai louvar a Deus aqui? Quem lembra dessa canção? Vou lhe contar uma história da Bíblia. História que fala sobre um Salvador. Talvez já ouvisse alguém lhe falar, mas o final não quiseram contar. Existia na terra um certo homem que chamava Jesus de Nazaré. Talvez por inveja, calúnia, eu não sei. Só sei que ele é o rei dos reis. Ele fez o morto ressuscitar. Ele fez o cego enxergar. Ele caminhou sobre o mar. Ele fez paralíticos andar. De novo. Ele fez o morto ressuscitar. Ele fez o cego enxergar. Ele caminhou sobre o mar. Ele fez paralíticos andar. Andar. Lá maior. Sempre vou lembrar da coragem, do amor, da firmeza e vontade, da fé e devoção. Na igreja do tempo de Paulo, de Pedro e João, ao contrário, sobre o santo que tombavam nas ruas, chegavam no céu com a vitória nas mãos. Verdadeira lição, eu queria ver, ei meu Deus, a bravura dos santos em plena arena enfrentando os leões. Isso é culto da família, meu filho. Quanto mais a fogueira queimava, mais se ouvia o louvor dos nossos irmãos. Sobre o sangue tombavam nas ruas, chegavam no céu com a vitória nas mãos. É um exemplo pra mim, verdadeira lição. Oh meu Deus, reaviva a tua igreja de novo, faz a chama arder neste povo, como foi nos primeiros cristãos.
de novo. Faz a chama arder neste povo, começando em meu coração. Eu queria ver a bravura dos santos em plena arena, enfrentando os leões. Quanto mais a fogueira queimava, mais se ouvia o louvor dos nossos irmãos. Sob o sangue tombavam nas ruas, chegavam no céu com a vitória nas mãos. É um exemplo pra mim, aleluia, verdadeira lição. Compreender por que Deus escolheu para falar com Moisés. Aquela humilde sassa plantada no deserto, se havia tanta flor, e no meio da sassa irradiava a glória e se ouvia a voz de Deus. Por meio de uma sassa, e por meio de uma sassa, ao mundo se mostrou. Às vezes eu fico a imaginar por que Deus me escolheu, se eu não sou o melhor. Diante dos seus olhos eu me pareço tanto aquela sassa e eu não havia crido, eu não havia crido que Deus me queria mais. Se a sassa pôde arder, se a sassa pôde arder, diga, eu quero arder também. Então, queima-me. Queima-me, somente uma vez. Queima-me. Queima-me. Sassa triste plantada no caminho que ninguém olha mais. Os ventos do deserto a feriram, a quebraram, e você quase morta está. Porém, se vales pouco ou se não vales nada, Jesus não te esqueceu. E ainda que sejas uma sassa, ainda que sejas uma sassa, ficas olhando a Deus. Queima-me, queima Jesus, queima-me, oh, oh, oh. Queima-me, somente um.
queima, me queima, queima, queima me, queima me. Presença gloriosa, glória a Deus. Oh, presença gloriosa, vem cantar louvores ao Senhor antes de atravessar o mar, porque hoje o mar vai se abrir. Ao Senhor, vem pro culto antes de atravessar o mar, porque hoje o mar vai se abrir e você vai passar. Está difícil, louve a Deus. Deus, que o nosso Deus ainda faz milagres, vem cantar louvores ao Senhor antes de atravessar o mar, porque hoje o mar vai se abrir. Atravessar o mar, porque hoje o mar vai se abrir e você vai passar. Nós queremos ler um trecho da palavra de Deus, e eu quero ler um trecho hoje sem a Bíblia hoje. Porque o trecho que eu vou ler é no trecho que eu vou pregar. Eu estava conversando com alguns irmãos hoje à tarde, na hora do almoço, e Deus colocou muito forte essa palavra no meu coração, e eu quero que você abra sua Bíblia em Salmos 46. Salmos 46. Nós vamos ler apenas o verso 1, porque a gente ainda vai ler outro salmo. Salmos 46, verso 1 diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Agora vamos para o Salmos 121. Salmo 121, ele diz assim, é isso mesmo? Lê aí, gente. Elevo os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Eu quero orar agora,
orar por você. Orar por você que está com a gente aí na live. Tem gente que entra e sai, mas tem gente que veio mesmo para cultuar. Tem gente que está aqui com a gente para ouvir uma palavra de Deus. Irmão, acredite, eu estou com uma palavra de Deus para você. Então fica aí. A gente quer orar por você agora. Tá bom? Pastor Jansen, ora aqui e aproveita, apresenta a nossa liderança. Ora pelo nosso bispo Samuel Ferreira, bispa Keila. Vamos orar, porque o céu vai falar com muita gente hoje aqui nesse culto, tanto aos que estão aqui nessa noite, quanto aos que estão em casa assistindo a gente de alguma forma. Eu quero ser boca de Deus para a sua vida. Bora, meu filho. Senhor, meu Deus eterno Pai, nesse momento, Senhor, queremos Senhor, te louvar obrigado, por esse momento Pai. Especial. Por essas vidas, Senhor, que estão em casa, que estão escutando a Tua Palavra, que estão escutando os louvores que aqui estão sendo entoados. Pai, que o Senhor continue com as Tuas mãos poderosas e santas, livrando, meu Pai, o Teu povo. Tem pessoas que estão em angústias, tem pessoas que estão, Pai, desesperadas, sofrendo crise de ansiedades, tem pessoas que estão enclausuradas, em depressões, mas o Senhor, Pai, está com a palavra, Pai, afiada para libertá-las, para mudar esse quadro. Vai lá, nesse momento, Senhor, nós também queremos te apresentar a nossa liderança. Queremos te louvar pela vida do nosso bispo primaz, Dr. Manuel Ferreira. Queremos te louvar, Senhor, pela vida da bispa Irene. Que o Senhor continue abençoando as vossas vidas. Queremos te agradecer também, Senhor, pela vida do bispo Samuel Ferreira, pela vida da bispa Keila. Que o Senhor continue dando estratégias, que o Senhor continue protegendo, livrando das astutas ciladas do diabo. Queremos te agradecer também, Senhor, pela vida do nosso pastor presidente, pastor Samuel Mariano, pastora Isabela Mariano. Que o Senhor continue dando sabedoria, inteligência, graça, poder, unção, para que a Tua obra venha se expandir, meu Pai, no estado da Paraíba. Queremos te louvar por esse momento especial. Em nome de Jesus, amém. Eu vou pedir agora que você que está em casa assistindo, se o seu filho ou a sua filha estiver por perto, chama ela para perto e dá a mão a essa pessoa aí. Se for família, dê a mão, porque nós vamos agora orar pela família. Nosso culto da família é desse jeito que você está vendo aqui. Muito louvor a Deus, oração pela família, palavra de Deus, e a gente quer agora apresentar a sua família. Vem para junto de mim, amor. Cadê Rebeca? Cadê Juninho? Venham para junto, porque agora é a hora de nós orarmos pela família. Se você está perto de alguém da sua família, chama para perto. Se não está, nós vamos apresentar a sua família do mesmo jeito. Tá bom? Vamos orar? Cadê os meninos? Cadê Rebeca? Vem para cá, Rebeca. Isso. Pai, no nome de Jesus, de mãos dadas agora com a minha família, eu quero apresentar a família dos teus filhos. Abençoar a família, Senhor, de tantos outros que estão nos vendo aí. Pai, já são quase 8 mil pessoas assistindo a gente, precisando de um socorro no meio da família, precisando de uma visita no meio da família. Quantas famílias estão se acabando, Senhor? Quantos laços armados, quantas covas armadas. Mas Deus, nós cremos na família. Nós cremos que Tu és o Deus que abençoa as famílias brasileiras. Olha, Deus, eu te peço a Tua bênção sobre as casas que estão a ponto de divórcio. Eu te peço, Senhor, a Tua bênção sobre as casas que estão passando por necessidade. Eu te peço a Tua bênção, Senhor, sobre as casas que perderam a alegria de sentar à mesa, de compartilhar o pão. Eu te peço a Tua bênção, Senhor, sobre as famílias que perderam o prazer de viajar junto, de estar juntos. Pai, no nome do Senhor Jesus, essa praga que entrou no meio das famílias, que fazem com que eles vivam um período só de bonança, e na hora da dificuldade, Deus, eles se separam, cada um vai para o seu lado. Eu quero repreender, Senhor, esse espírito devorador que entrou no meio das famílias. Deus, Tu sabes que estamos passando por uma época mais difícil
pelo menos da minha história, Senhor. Quantos pais de família estão preocupados, o que é que vai dar de comida aos filhos? A empresa fechou, quem é autônomo não sabe o que fazer. Mas é nesse momento, Senhor, que o Senhor está provando a nossa fé. É nesse momento que o Senhor está mostrando que o Senhor cuida. É nesse momento que o Senhor está mostrando para nós que a Tua mão estendida faz toda a diferença. Então, por favor, Deus, estende a mão sobre as famílias, estende a mão sobre as casas, estende a mão sobre todos eles, para que nós possamos desfrutar de paz, paz nos lares, paz nas famílias, paz, Senhor, em todos os âmbitos. Prospera o Teu povo, manda dinheiro para quem não tem, Senhor, manda dinheiro mesmo, para que eles sustentem a sua família, para que essas pandemias, essas artimanhas, esse vírus não consiga desestabilizar famílias. Guarda em nome do Senhor Jesus. Eu sou Teu servo e estou te pedindo, Deus, em nome do Senhor Jesus, blinda a nossa família, blinda a nossa casa. Essa é a nossa primeira igreja. Eu sou pastor primeiro da minha casa. Deus, que os pastores das casas que estão me ouvindo agora sejam visitados, recebam autoridades de Deus, recebam a legalidade de Deus, recebam agora, em nome de Jesus, estratégias para recuperar esse casamento, para recuperar essa família. Essa pessoa, Senhor, que está querendo casar, mas agora nessa pandemia ficou tudo atrapalhado, abra os caminhos para que esse casamento aconteça. Essa pessoa, Senhor, que está noiva, essa pessoa que está namorando, essa família, Deus, em nome de Jesus, entra na casa deles. Pai, tire o espírito de pedofilia das nossas casas. Livra-nos, Deus, de homens maus, homens que entram, Senhor, com segundas e terceiras e quartas intenções. Guarda os nossos filhos dos homens maus. Guarda os nossos filhos, Senhor, de pessoas sanguinárias. Guarde a nossa família, Senhor, do assaltante, do ladrão, seja ele quem for. Guarde a nossa família para a glória do nome de Jesus. Ah, Deus, essa mulher que casou, Senhor, e tem vontade de ter filhos, eu profetizo agora como profeta desta nação, esse útero vai destravar em nome de Jesus. Você vai ser mãe, você vai acalentar uma criança. Marque o tempo, daqui a 9 meses haverá um menino chorando nesta casa, haverá uma menina chorando nesta casa, porque o Deus dos céus visita o teu útero. O Deus dos céus visita agora as trompas, visita agora tudo que estava travado. Deus está tirando todo o efeito de palavras de maldição das famílias, e em nome do Senhor Jesus, você vai prosperar. Porta de emprego seja aberta agora. Deus, amanhã é segunda-feira. Segunda-feira tem gente que está preocupado porque perdeu o emprego na sexta, mas na segunda nós cremos de porta aberta. Portas abertas para os teus filhos. Portas abertas para os teus filhos. Pai, eu profetizo sobre o pai de família que tem a sua empresa, que é autônomo, que às vezes tem, Senhor, um quiosque, que agora está sem poder trabalhar. Senhor, eu profetizo que eles viverão melhor com essa empresa fechada do que quando ela estava aberta, porque o Senhor vai mudar agora, oh glória, o Senhor está mudando as coisas, confundindo a terra. Governador vai ficar confundido com a igreja, prefeito vai ficar confundido com a igreja, porque nós prosperaremos de portas fechadas, nós prosperaremos de portas fechadas, nós prosperaremos de portas fechadas. A resposta que nós daremos às autoridades é a nossa prosperidade. A nossa família prosperará, nossa casa prosperará, nossos negócios prosperará, as empresas prosperarão, em nome de Jesus, o Senhor
Visite agora, Senhor, essa família que me ouve. Eu estou lhe pedindo isso, é para a glória e honra do teu nome. Nós queremos ainda receber, Senhor, direct de gente que engravidou, direct de gente que vendeu, mesmo com as portas fechadas, direct de gente, Senhor, que prosperou no meio dessa pandemia, no meio dessa palhaçada toda. Nós queremos receber testemunhos desta oração, de famílias que o Senhor cuidou de uma forma surpreendente. Em nome de Jesus, visite o teu povo para a glória do teu nome. Amém, amém. E amém. Glória. A bênção de Deus está com você. A bênção de Deus está sobre a sua família. A bênção de Deus está sobre a sua casa. A bênção de Deus está sobre os seus negócios. Sua empresa não vai quebrar. Você não vai fechar. O céu vai cuidar de tudo. Tem um Deus no céu que cuida, que zela, que protege, que fecha a boca do leão para cuidar de você. Eu já quero começar nessa noite a ministrar a palavra de Deus ao seu coração agora. Receba essa palavra, porque eu estou com essa palavra ardendo desde a tarde. Nós lemos um verso. No Salmos 46, escutem, Deus é o nosso refúgio, fortaleza e socorro bem presente. Eu vou repetir, Deus é o nosso refúgio, fortaleza e socorro. Três coisas que eu preciso falar para você, mas escute bem, porque o que Deus me deu para essa noite é uma palavra profética direta ao seu coração. Escute só. Eu tenho uma filha chamada Rebeca. Eu tenho um filho chamado Júnior. Esses meninos, se eles me chamam pelo nome, quando eu estou no meu quarto, se eles estiverem no quarto deles, que não fica tão distante, mas se ele gritar papai, talvez eu vá dizer oi. Se eles gritarem o meu nome, Samuel, talvez eu diga o que é. Talvez se eles disserem, vem cá, eu vá demorar a chegar lá. Mas existe uma forma dos meus filhos me tirarem de qualquer coisa que eu esteja fazendo. Eu paro na mesma hora se eu ouvir a palavra socorro saindo da boca de um filho meu. Eu vou parar tudo que eu estou fazendo e vou correr para socorrer os meus filhos. Porque ninguém em sã consciência usa a palavra socorro em vão. Todo mundo que está usando a palavra socorro é porque ele já tentou. Ele não tem força para vencer aquilo que ele está passando. Quem usa a palavra socorro, ele já usou todas as estratégias, todos os recursos, tudo que ele tinha para fazer, já fez. Perceba, quem consegue nadar, não chama por socorro, ele apenas nada. Quando alguém não sabe nadar, que engole o primeiro gole de água, na hora que ele tem a oportunidade de colocar a cabeça fora, ele grita, socorro, socorro. Socorro por quê? Porque eu não sei nadar. Socorro por quê? Porque eu já bebi água. Socorro por quê? Porque o meu fôlego está acabando. Socorro por quê? Porque todas as alternativas que eu tinha, eu já usei. Eu digo sempre ao pessoal que trabalha comigo, não usa comigo a palavra urgente, porque eu sei que urgente é algo que você fugiu do seu controle. A palavra socorro, ela assemelha-se muito a essa palavra urgência. Eu sei que muita gente, nessa bagunça toda que o mundo está vivendo, já tentou de um lado, e alguém fica dizendo, mas Deus não é pai, e por que ele não chegou antes? Porque eu conheço um Deus que chega quando as nossas alternativas acabam. Enquanto existem as nossas alternativas,
Ele vai ficar observando e dando força, e dando saúde, e dando estratégia para que a gente consiga desenvolver as nossas estratégias. As estratégias que a gente está usando, às vezes vai acabando, e vai acabando, e vai acabando. Chega uma hora que a gente está como salmista, olhando para os montes e dizendo: de onde é que vem o meu socorro? Oh, glória a Deus! Pensa em Israel, olha para o monte do lado direito, só é monte e fica difícil de fugir. Lado esquerdo, monte também, para trás, Faraó, na frente, Mar Vermelho. Perceba, não tem alternativa. Os recursos, oh glória, os recursos acabaram, as estratégias acabaram, tudo acabou. Elevo os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro? Socorro é uma palavra que muita gente está usando em vão, mas também é uma palavra que um coração aflito está usando. Deixa eu te dizer uma coisa, a minha Bíblia, não sei se a sua diz, mas a minha Bíblia diz que por causa da opressão do pobre, do gemido do necessitado, ele se levantaria agora. Escute o que eu vou lhe dizer. O céu, e eu me arrepio agora, o céu ouviu quando você gritou: socorro, Deus. O céu ouviu quando você disse: Senhor, as alternativas acabaram. O céu ouviu quando você gritou por socorro. Mas escute, além de socorro, Deus está aparecendo para você hoje como abrigo, como refúgio, como fortaleza e como socorro. Perceba, refúgio é para quem está precisando de um lugar para se esconder. Fortaleza é um lugar para morar. E socorro, aleluia, é para quem está sem alternativa. É para quem foi pego. É para quem foi pego de surpresa. É para quem não tem defesa. É para quem já tentou se defender, mas não conseguiu. É para quem já usou a influência e não deu certo. É para quem já chamou advogado e não deu certo. É para quem já foi no médico e não deu certo. É para quem buscou um amigo influente e não deu certo. É para quem já tentou a alternativa no amado amor e não deu certo. É nessa hora que o socorro sai da garganta da gente. Mas creia num Deus que se levanta. Oh, glória! Creia num Deus que se levanta. Oh, glória ao nome de Jesus. Irmãos, eu vou te falar uma coisa. O seu grito de socorro rompeu as paredes da sua casa. Rompeu os telhados da sua casa. Passou pelo céu, pela atmosfera. Entrou pelo primeiro céu, pelo segundo, chegou no terceiro céu, e a sua voz rouca, cansada, acredite nisso porque é profético, chegou no trono de Jeová. E eu vou te falar uma coisa, como um crente pentecostal que sou, quando Jeová ouve um SOS, quando Jeová ver um sinal de fumaça, quando Jeová ver um grito de socorro, acredite, ele vai usar as estratégias que ele tem. Por quê, pastor? Porque para quem está pedindo socorro, eu preciso lhe lembrar o que ele disse antes. Ele é o Senhor dos exércitos. O céu vai usar tudo que é exército. Hoje no nosso país nós temos marinha, nós temos o exército brasileiro, nós temos a aeronáutica. São setores diferentes que estão prontos para atuar em uma guerra. Tem a polícia militar, tem a polícia federal, tem a polícia ambiental. Nós temos vários setores que atuam em coisas diferentes, mas numa guerra
todos esses setores se unem por causa de um propósito. O exército daqui, o exército de lá, o exército da frente e de trás começa a guerrear por uma causa só. Ô, glória! E eu acho que você está entendendo porque Deus está dando ordem aos exércitos a se colocarem em prontidão, bater continência e dizendo: desce. Eu não sei se quem vai descer é Miguel, Gabriel, não sei se é um exército de anjos, não sei se o céu vai mexer as coisas aqui embaixo, não sei se Deus vai falar com gente grande daqui da terra, não sei se o céu vai entrar na sua casa e naquele coração de pedra o céu, eu não sei que exército Deus vai usar. Agora uma coisa é certa, por causa do seu grito de socorro, ô glória, o céu vai fazer com que monte se desfaça, mar se abra, a pedra jorre água. Eu não sei o que ele vai fazer. Agora use a palavra socorro quando os seus recursos acabarem. Porque quando os seus recursos acabam, é a hora dos recursos de Deus entrar em ação. E eu vou te contar uma coisa. Os recursos de Deus não tem nada a ver com os nossos recursos. Por quê, pastor? Ele entra num batalhão, manda um anjo só, e um anjo só mata 185 mil homens. Ele entra na fornalha e faz com que fornalha vire ar-condicionado para livrar três jovens que estavam ali dentro. E só para dar um charme, ele ainda passeia com os jovens ali dentro. E quando os jovens saem da fornalha, nem as roupas estavam fedendo a fumaça. Isso é o Senhor dos Exércitos entrando em ação. O Senhor dos Exércitos entra numa cova de leões e diz a Daniel: dorme, descansa, porque o seu grito de socorro chegou. Na hora que o Senhor dos Exércitos desce como socorro para socorrer, acredite, ô glória, ô glória, ô glória, leão vai dormir, fornalha vai esfriar, mar vai se abrir, pedra vai dar água, maná vai descer do céu. Eu não sei qual é o seu socorro, o que é que você está precisando, mas essa é a palavra que Deus colocou no meu coração. Muita gente no nosso país pedindo socorro, gritando por socorro. Eu tenho essa palavra aqui como profecia. Se puder receber, receba. Se não puder receber, tem outro que vai receber no teu lugar. Mas o Deus que é socorro desce sobre a nossa terra. O Deus que é socorro desce sobre a Paraíba. O Deus que é socorro desce sobre o Brasil. O Deus que é socorro está visitando casas agora. O Deus que é socorro visita famílias, empresas agora. Oh glória, oh glória. O Deus que é socorro, ele está dizendo assim, ó, o meu socorro vem do Senhor, que ele não é muita coisa não, ele só fez os céus e a terra. Se você acha que o problema daqui de baixo é grande, o seu socorro está vindo de ninguém mais, ninguém menos, daquele que fez céu e terra. Avise para quem está lhe oprimindo que quem vem te socorrer é só o homem que fez céu e terra. Avisa para quem disse que não tinha mais jeito, que quem está descendo, oh glória, oh glória, glória, quem está descendo para te socorrer é ninguém mais, ninguém menos do que aquele que fez céus e terra. Receba essa palavra agora, aquieta teu coração, porque segunda-feira é segunda de resposta. Segunda-feira é uma segunda onde Deus começa a trocar algumas coisas de lugar. Eu sei que até sexta-feira, sábado e o domingo, você não sabia o que fazer. Eu sei que até hoje, antes dessa live, você estava preocupada, dizendo: Deus, de onde vem? Como é que eu faço? Me orienta. E agora, e o meu recurso que acabou? E as minhas estratégias? Calma,
o céu ouviu o seu grito de socorro, e o céu vai te socorrer, porque ele é socorro bem presente. Olha para esse detalhe aqui, olha para esse detalhe, ele é socorro bem presente. Eu gosto de falar de Deus baseado, sabe em quê? No que ele disse para Moisés. Moisés disse assim: Senhor, eu vou dizer o quê quando perguntarem quem foi que me enviou? Aleluia. Aí o Senhor disse assim: avisa lá que foi o eu sou. Aí no dia que você entra numa escola de teologia, você vai estudar o que é eu sou. Essa palavra é o quê? Aí a gente aprende que é eu sou aquilo que você precisa que eu seja. É assim que eu gosto de falar de Deus. O socorro que você precisa é água, ele desce como água. Socorro que você precisa é fogo, ele desce como fogo. Socorro que você precisa é vento, ele desce como vento. O Deus a quem eu conheço manifesta-se do jeito que ele quiser para socorrer aquele que grita por ele, por socorro. E tem mais uma coisa: ele não é um socorro distante, ele é um socorro bem presente na hora da angústia. Quem já passou hora de angústia sabe do que eu estou dizendo. Um socorro numa hora de angústia é um copo de água para quem está morrendo de sede, é um oxigênio para quem está sem ar. E eu quero lhe dizer, o céu vai visitar a área da sua vida que precisa de socorro. Em nome de Jesus, recebam essa palavra de Deus e guardem, tá? Depois dessa live aí, você vai postar aí nos seus stories: o socorro chegou, o socorro chegou. Porque é assim que você vai ouvir a voz de Deus bradar dentro da sua casa, dentro do seu interior: o socorro chegou, o socorro chegou, em nome do Senhor Jesus. Pai, olha quantas pessoas estão aqui, Deus, nessa live. Muitas delas precisando de socorro, mas é coisa urgente. Eu quero interceder por elas, Deus. Pessoas que já tentaram de tudo, já foram, já voltaram, já pediram ajuda, mas eu quero, Senhor, profetizar sobre a vida deles: o socorro chegou, o socorro do céu chegou. E o socorro nunca vem só, o socorro está vindo acompanhado de especialistas, de anjos poderosos. Pai, visite o estado da Paraíba agora, visite pessoas no Brasil inteiro, gente que está com a gente aí ouvindo, gente que está com a gente desde que começou a live, mas está pela misericórdia, está precisando de socorro, e nós queremos ver, Senhor, essa vida ser socorrida por Ti agora. Nós queremos ver essa vida ser sacudida pela Tua paz, essa pessoa dizendo: consegui, o céu fez algo em mim, por mim e através de mim. Em nome de Jesus, seja socorrido por Deus agora, seja visitado pelo céu. Você não morrerá, você terá saúde, os seus serão guardados debaixo da proteção gloriosa do Senhor Jesus. Em nome de Jesus, fique em paz, fique em paz, vai ficar tudo bem, em nome de Jesus. Tá se preocupando à toa, o diagnóstico do homem não significa nada. Tenha calma, sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida, que determino o tempo para curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem para pôr um ponto final onde eu não coloquei? Não entre em desespero, enxuga estas lágrimas, é tudo passageiro.
Você precisa confiar e descansar. Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, este mal não é pra morte. Descansa, só leve só agora. Já tenho a sua vitória, só precisas descansar. Sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida, que determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Não entra em desespero, enxuga estas lágrimas, é tudo passageiro. Você precisa confiar. Lá em cima. Descansa, quem te prometeu garante. É coisa linda. Descansa, esse mal não é da morte. Descansa, só eu que sou agora. Meu Deus, ó. Vem pra junto aqui. Vamos cantar isso aqui para alguém que está ouvindo isso aí, vai! Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, sou eu que estou tocando agora. Já tenho a sua vitória. Pode ser mais forte? Um, dois, vai! Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, sou eu que sou tocando. Urebala, calala, xurebelara, mas. Ei, Jorebaia, mais uma vez, descansa, descansa, quem te prometeu garante, quem te prometeu. Descansa, Oreboxi, abaça, rebala. Aleluia. Descansa, sou eu que estou tocando. Receba. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Se você não sabe para onde seguir, se os teus olhos choram e não quer existir, levante a cabeça e não olhes atrás. Chame a Deus, chame a Deus, chame a Deus, que tua vida logo mudará. Ele cura as feridas, te libertará. A verdade e a vida Ele quer te dar. Diga! Chame a Deus, chame a Deus, chame a Deus, que tudo passa e não volta mais. Tua vida, sua vida pode. Chame a Deus,
Sim. Ah, é? Ré maior. Ré maior? É si menor. Vem me visitar hoje aqui. Vai cantar. Quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo. Socorro tá chegando aí. O Deus que socorre tá chegando. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo. Fazendo todo medo desaparecer. Eu quero viver algo novo, faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, fazendo sobre mim um novo amanhecer. Meu Deus, eu quero viver algo novo, faz meu coração. Arrepiado, gente. Quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, trazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, trazendo todo medo desaparecer. Incendeia, incendeia, incendeia.
faz meu coração arder de novo. Quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo. Coração arder, oh glória, aleluia, oh glória, fazendo todo medo desaparecer. Eu quero viver algo novo. A presença de Deus está na nossa casa. Glória. Eu estou na minha casa. E a minha casa é a minha primeira igreja. A bateria acabou aqui. A minha casa é a minha primeira igreja. Estamos num culto. E agora a gente vai louvar a Deus. Nós vamos cantar ao Senhor. E daqui a pouco, você que está afastado da igreja, por favor, estou te pedindo, por favor, não sai dessa live. Você vai viver algo novo. Você que inventou de se afastar da igreja, você vai viver algo novo. Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Eu vou só voltar a live aqui do Facebook também. Tinha cerca de 3 mil pessoas no Facebook assistindo a gente. Mas eu quero muito que você tenha um encontro com Deus agora, em nome do Senhor Jesus. Amém, gente? Amém? O céu te alcançará. Eu, como todo culto, né, a gente faz alusão aos visitantes, eu quero apresentar aqui, ó. Tem um monte de gente visitando a gente aqui. Dá pra apresentar em 5 mil. Tem só 7.370 pessoas. Mais 3.100 do Facebook. Estamos com quantos? 7, 8, 9, 10, né? 10.300 pessoas, mais ou menos, assistindo a gente num culto da família. Esse culto aqui é o culto da família. Nossa igreja está fechada, gente, mas o céu está aberto. O governador do estado fechou nossa igreja, mas a gente vai continuar fazendo culto por live. Nossa igreja não vai deixar de cultuar. Amém? Todo domingo, toda quarta e toda sexta. Domingo, quarta e sexta, os cultos continuarão. E já é 10h20. A gente está acostumado a terminar o culto nesse horário mesmo. É, tá bom, não. Não é? Só que agora eu queria convocar você para algo lindo que vai acontecer amanhã. Amanhã, aqui no nosso meio. Amanhã a gente vai fazer algo maravilhoso e eu queria contar com a sua participação, em nome de Jesus. Amanhã nós vamos estar indo para o supermercado já mais ou menos umas 10 da manhã, eu e uma equipe de obreiros. Nós vamos para o Atacadão amanhã e nós vamos comprar fardos de alimentos. Entenda, não é um quilo, é fardos de alimentos que nós vamos comprar amanhã, em nome do Senhor Jesus. Amanhã nós vamos encher o nosso instituto de comida, tá bom? Amanhã nós vamos encher o nosso instituto de comida para quem precisa. Pastor,
eu quero dar um quilo de alimento, eu quero ajudar, eu quero fazer alguma coisa. Quer mesmo? Então vou te chamar agora, preste atenção. Você vai colocar uma oferta agora. Chegou a hora da gente ofertar. Isso aqui é culto. Tá bom? Você vai ofertar. E a oferta de hoje, a de hoje será pra gente comprar comida para quem precisa amanhã. Tem um Pix, pastor? Tem. Vou te colocar agora o Pix. Tá bom? Anote aqui. Eu vou fixar aqui agora. Uma cesta básica agora está custando cerca de R$60, por aí, R$70. Então, se você pode mandar uma cesta, então manda. Se você não pode, manda R$10, manda R$15, manda R$20. Manda o que o céu colocar no seu coração. Tá bom? Aquilo que o céu colocar no seu coração, é isso que você vai fazer agora. Eu vou te colocar aqui agora o Pix. Tá bom? Agora, se você não gosta desse trabalho social, se você não se identifica, não tem problema. Mas eu sei que Deus está levantando pessoas aí agora para ajudar a gente de alguma forma a nos ajudar. Isso aí, irmão. Ó, já colocaram aqui, ó. Já colocar aqui, ó. Isso aí. Laura colocou. Vamos fixar? Aqui, gente, ó. O Pix está aqui. 17-714-138-00155. Tá bom? Ó, mande o que você puder mandar agora. Agora, em nome de Jesus. Vai lá no teu Pix. Faz um Pix agora pra nós. Porque a gente precisa muito de você nesse momento. Mande o que você puder mandar. Eu não tenho problema com quem critica. Não tenho. Não tenho. Eu tenho problema é com gente passando necessidade. Isso aí eu tenho problema mesmo. Agora, com pessoas criticando, não tenho um pingo de problema. Eu quero atender meu povo. Nós vamos socorrer nossos irmãos. E tem mais uma coisa. Caiu uma chuva aqui na Paraíba e a gente vai precisar abençoar também outros irmãos, não só com comida, mas a gente vai precisar ver a situação deles, como é que ficou lá. Então, gente, por favor, se você pode, coloca aí um Pix agora aí, ó. Do jeito que você mandar, é o céu te honrando, tá bom? Do jeito que você mandar, é o céu te honrando. Eu quero ver você fazer parte disso. Escutem bem. Pastor, eu quero uma conta. Eu quero uma conta da Caixa Econômica. Pega a caneta, papel, anote aí agora, tá bom? Nós já estamos no momento do ofertório aqui. E eu sei que Deus está usando muita gente agora, muita gente, para mandar um Pix. Olha, a quantidade que tem de gente mandando aí R$20, R$30, a gente consegue fazer muita coisa. Então, não me deixe sozinho agora, porque eu já disse a vocês, a oferta desse culto de hoje será amanhã. A gente vai comprar comida para quem está precisando de comida amanhã. Eu quero que você acompanhe amanhã, nosso dia amanhã, você vai acompanhar ele, tá bom? Parou tudo, gente. Aqui na Paraíba parou muita coisa. Aliás, parou a igreja e parou alguns setores também. E nós sabemos que, ó, por exemplo, a gente viu vídeos aí de quiosque sendo tirados de rua. Esse pessoal trabalhava autônomo. Esse pessoal não está podendo mais trabalhar no horário que poderia trabalhar. Então, são esse pessoal que nós vamos visitar, fazer. A gente já faz isso. Com pandemia ou sem, aqui na Adebrais Paraíba, a gente tem feito o serviço social. Por isso, eu agora quero a sua ajuda, tá bom? Essa semana ainda, eu tenho que terminar as obras da igreja. Eu botei no meu coração, irmãos. Não vou parar uma obra. Se a gente pode trabalhar até 5 da tarde, só quem fechou foi as igrejas. Olha isso. Só quem fechou foi as igrejas e pessoas autônomas que trabalhavam depois do toque de recolher. Então, assim, nós vamos socorrer pessoas, mas não vamos parar nenhuma das coisas que a gente estava fazendo. Eu quero que você
Me ajude agora aqui. Pastor, eu quero uma conta. Banco do Brasil. Tá bem aqui, gente, ó. Tem um comentário da Laura Santiago. Banco do Brasil. 0710. A conta. A agência é 0710, dígito 2. A conta é 32637, dígito 2. Mande agora no Banco do Brasil, se você puder. Eu vou fixar aqui essa conta do Banco do Brasil para quem quiser mandar agora. Olha, tá fixado aí. Quero do Banco do Brasil. Manda. Pastor, a conta da Caixa. Anota aí. Agência 2124. Anota aí. Agência 2124. A operação é 013. Tá bom? 013. A conta é 9720, dígito 0. 9720, dígito 0 é o número da conta. É, a agência é 2124. A operação é 013. Tá bom? Você manda e a gente vai continuar orando por você. O que a gente tem para você aqui agora é oração, tá bom? Bradesco a gente não tem. A gente tem Pix, tá bom, gente? A gente tem Banco do Brasil, Caixa Econômica. Se você puder mandar para nós, faça isso agora. O céu vai te visitar, o céu vai visitar suas finanças e vai abençoar. Não tenho problema com crítica, não tenho problema com quem não colabora. Eu estou fazendo com aqueles irmãos que entenderam que a obra de Deus é questão de urgência. E a gente vai chegar onde a gente quer chegar. Nós vamos chegar onde a gente precisa chegar. Tá bom? Semeie. Dentro da sua semente tem uma árvore que você só vai descobrir depois que você semear. Semeia e a semente se transforma em uma árvore. Em nome de Jesus. Deixa eu ver se eu acho aqui a conta da Caixa. Tem gente precisando da conta da Caixa agora. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Desligar o meu negócio aqui. Deus vai visitar você, meu irmão. Deus vai te abençoar. Aqui, ó. Conta Caixa. Tá bem aqui. Fixado a conta da Caixa aqui, ó. Agência é 2124, a operação é 013. A conta é 9720, dígito 0 na Caixa Econômica. Tá bom, gente? Nos ajude agora. Tá bom? Você pode mandar aqui, ó, você do Facebook. Nos ajuda, gente. Nos ajuda. Manda um Pix para a igreja, para aquilo que você está ajudando. Você está ajudando. A conta do Banco do Brasil é corrente, tá bom? Deixe Deus usar você agora aí. Enquanto... Isso, gente. Outra coisa. Não chame sua oferta de pequena. Tá? Não, pastor, tô mandando, mas é pequena. Não, não tem pequena. Tá bom? Oferta é oferta. É aquilo que você pode. Você tá mandando esse valor porque é isso que você pode. Tá bom, gente? Eu quero que você faça parte disso. Aqui, ó. Comentário tá fixado aí, ó. Comentário grandão com todas as contas da nossa igreja. Tá bom? Olha, ó, Caixa, Banco do Brasil e tudo mais. Faça aquilo que o céu determinar que você faça. Deus vai te usar para isso agora. Em nome do Senhor Jesus. Vamos ao apelo? Vamos ao apelo? Ainda tem gente aqui ofertando? Tem gente que quer o Pix aqui, gente. Manda o Pix mais uma vez aqui, ô Laura. Nós vamos vencer. Nós vamos vencer. O céu vai nos abençoar. O céu vai nos ajudar a chegarmos aonde... Onde a gente precisa. Vamos chegar lá. Não vai parar uma construção de igreja aqui nessa cidade. Não vai parar absolutamente nada. Vamos continuar fazendo tudo que a gente vinha fazendo. A igreja está fechada, mas a igreja está livre. A igreja vai fazer aquilo que ela sempre fez.
O Pix é no nome da SI. Tá bom? Aqui, ó. O Pix tá aqui, ó. Vou mandar aqui. Deixa eu fixar. Pronto. Esse é o Pix aí, gente. Tá bom? Mande. Faça a sua parte agora. E o céu vai fazer algo novo por você, em você e com você. Tá aqui, gente. Ó, o Pix. Essa oferta, lembrando que essa oferta é para a gente amanhã estar comprando comida. Amanhã você vai... O nome do Pix está na SI Produções, tá bom? Você vai amanhã, amanhã você vai acompanhar a gente aqui pela internet, porque amanhã é o dia da gente ir no supermercado, comprar comida, montar a cesta básica. Amanhã é o dia disso. E eu quero você junto da gente. Tá bem, gente? Amanhã é o dia de você estar junto da gente para que a gente consiga fazer tudo isso. Vamos lá. Eu quero que você que está afastado da igreja, coloque aí, por favor, eu quero viver algo novo. Tá bom? Se você está afastado da igreja, eu quero só que você coloque. Eu quero viver algo novo. Coloque isso aí. Coloque isso aí. A gente quer orar por você. Tá na hora de voltar para casa. Tá na hora de você voltar para Jesus. Se tem alguém afastado, se tem alguém afastado agora nessa... Aqui, ó. Já tem uma pessoa aqui, ó, afastada da igreja, dizendo que quero 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se você está afastado e quer viver algo novo, estou falando para as pessoas afastadas da igreja, que quer viver algo novo, vem agora. 7, 8 pessoas, 9. Facebook. Olha aí. Se você está querendo voltar para Jesus agora, escreva: eu quero viver algo novo. Tá bom? Se você está afastado da igreja, essa é a sua hora. É hora de você voltar para Jesus e dizer que quer viver algo novo do céu. Jesus está aqui para abençoar a sua vida. Tá bom, gente? Aí, ó. Eu quero viver algo novo. Isso aí, gente. Vai colocando. Tem quantos já aí, gente? 17. 17. Aqui no Facebook tem mais 4. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Mais 5. São 5 pessoas para Jesus agora. Né? A outra colocou aqui, ó. Tá chegando mais. Quantos mais aí, gente? Vocês estão contando aí. 22. Mais 4. 26, não é isso? Já estamos em 26 pessoas para Jesus nessa live. Jesus está salvando. É um culto, meu irmão. É um culto. É um culto. Isso aqui é um culto. Tá bom? Jesus quer salvar você. Olha. O JR tá dizendo que quer voltar. O outro também tá dizendo que quer voltar. Já são 29. Tá na hora de voltar para Jesus. O céu quer você agora. A Elisa completa os 30 aí, ó. 30 pessoas voltando para Jesus nessa noite. Oh, glória a Deus. Pastor, nunca fui evangélica. Ah, que legal. Tá visitando Parnamirim. Que bênção. Vai lá, pastor Júlio é um homem de Deus. Vai, mais 1, 2. Olha lá. Já estamos em 32, pelo menos aqui no Instagram. Mais uma aqui, ó, 33 no Facebook. Eu quero voltar a Deus. Eu quero voltar. O Bruno tá dizendo eu quero. 34. Lossura tá dizendo quero. 35. Mais 4. Mais 4. 35 com mais 4 do Facebook, 39. Estamos em 39 pessoas com mais aqui o Facebook. Aí, ó, a Marine, tá,
Mariane, né? Tá dizendo, eu quero voltar. Já estamos em 40 pessoas para Jesus nessa live. Estamos em mais 3 agora, 43 pessoas para Jesus. Isso é Deus que faz. Isso é o resultado da palavra, da ação do Evangelho. Estamos em 43. 43 pessoas. A Caroline está dizendo, eu quero voltar. Ah, que legal. Caroline está dizendo que quer voltar, olha aí. 44. O outro está dizendo aqui, eu quero voltar. 35. 46. Josué, 46. Alexandre Farias, 47. 48 quanto o Facebook. Oh, meu Deus do céu. Beca está dizendo, eu quero voltar. 49. Vai ser a dobradinha dos 50 de novo. Ô, glória. Cadê os 50? Cadê os 50? Falta um para 50. Escreve que quer viver algo novo. Escreve aí que quer voltar. Falta um para 50. Chegou? 50 pessoas para Jesus. Você vai dar glória. Ô, glória! A irmã está colocando aqui 53. 50? 53. Olha, mais uma aqui, 54. Glória a Deus. Vamos orar, gente? Vamos orar. Vamos orar que o toque de recolher já está chegando. Já chegou. É, já chegou, né? 10 horas, né? 55. Só Jesus na vida da gente, viu? 55 vidas. 56. A irmã colocou aqui já 57. Gente. A você que ficou com a gente até agora, vou pedir a você, não esquece, ajude a gente. Manda um pix pra gente aí, para que a gente amanhã faça a obra social da igreja. E também, não pare nenhuma das construções que a gente tá. Lembrando, pessoal, lembrando, olha isso aqui que coisa boa. Terça-feira, às 14 horas, haverá ciclo de oração. Oração mesmo, a live rolando e as irmãs aqui, ó, orando no ciclo de oração na próxima terça-feira. O manto vai ser forte aqui, viu? Terça-feira eu quero todo mundo aqui na live, assistindo o nosso ciclo de oração e orando junto com as irmãs. Eu quero você para estarmos juntos, tá bom, gente? Quarta-feira, culto de ensino a partir das 20 horas. E eu espero todo mundo. Sexta-feira, sexta profética com a missionária Milena. E eu quero contar com você, em nome de Jesus. Tá bom, pessoal? Ó, ora por nós, para que amanhã a gente consiga comprar esses alimentos, para que a gente consiga um monte de coisa, para que Deus também use empresários, use pessoas que podem ajudar a obra de Deus a nos ajudar. Vamos orar? Pai, eu quero te agradecer, Senhor, porque nós cultuamos a Ti, cantamos louvores a Ti, ouvimos a Tua palavra, ofertamos, fizemos a nossa parte. Agora, Deus, pedimos a Tua bênção sobre pessoas que estão aí do outro lado assistindo a gente. Pessoas, Deus, que precisam urgentemente de uma visita Sua. Pessoas que estão voltando agora para Ti. São 57 pessoas, Senhor, que voltaram para o Senhor essa noite. Tu sabes que a alegria é grande nossa aqui, porque a gente sabe que se eles levarem a sério, eles vão testemunhar uma vida nova
algo novo para a vida deles. No nome de Jesus e para a glória de Jesus. Sejam essas pessoas agora visitadas por Ti. Sejam essas pessoas abraçadas por Ti, Senhor. Tu és o Deus que abraça pessoas. Em nome do Senhor Jesus. Eu Te agradeço por mais um culto da família. Pai, nós já estamos com saudade da nossa casa. Já estamos com saudade da nossa igreja, do templo. Mas, Senhor, se é para a gente viver isso, vamos viver. Vamos viver porque a gente vai provar de coisas gloriosas da Sua parte. Nós vamos ver o Senhor salvar tanta gente. Vamos ver o Senhor falar com tantas pessoas no mundo todo. E eu só tenho a Te dizer muito obrigado, Deus. Em nome do Senhor Jesus e para a glória de Jesus, sejam todas essas pessoas visitadas e abraçadas por Ti. No nome do Senhor Jesus. Amém, amém e amém. Eu espero você na próxima terça-feira, às 14h, no ciclo de oração, e na quarta-feira, às 20h, no culto de ensino. Tá bom? O amor de Deus, nosso Pai, a graça de Jesus, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus, desde agora e para sempre. Todos dizem amém. Deus abençoe, gente. Até amanhã. Amanhã você acompanha a gente. E amanhã é o dia da gente comprar um monte de coisa para quem está precisando aqui no estado. Valeu, pessoal. Tchau.